Olá, quero apresentar para você a cadeira higiênica da Vanzetti. Vou começar pelo principal diferencial, são os rodízios dessa cadeira. Os da frente tem um freio, mas esses rodízios, veja só, possibilita que a cadeira gire no seu próprio eixo. Isso facilita a mobilidade dentro de espaços restritos, que é normalmente onde você vai usar essa cadeira, dentro do banheiro, por exemplo. O apoio de pés também, ele não é em plástico, ele é em alumínio e também é retrátil, né? Com isso ele tem mais durabilidade e resistência à água. Os apoios de braço são escamoteáveis, isso facilita você colocar o paciente na cadeira, o uso da cadeira. E toda a estrutura, o encosto, todo o assento, ele é reclinável, veja só. Ele reclina, basta você acionar aqui os manetes para dar mais conforto. Não esqueça de uma coisa importante, que também é a exclusividade da Vanzetti, acionar o antitombo, que é essa haste aqui que dá mais segurança quando você utilizar a cadeira nessa posição, né? Isso vai dar mais segurança tanto para o paciente quanto para você que eventualmente está cuidando do paciente. E finalmente, para encerrar, o apoio de cabeça, que tem regulagem tanto na altura quanto na profundidade. Então essa foi para você a cadeira higiênica da Vanzetti.